Once upon a time it goes. A story. Traduz aí. Vai contando a história. É. Ele falou que é uma história. De um cara que fazia vídeos pro TikTok no interior da Bahia. Sim. Aí ele chutava uma bola nas árvores, na mata, em todo lugar ele chutava uma bola. E ele ficou muito famoso e conheceu uma princesa, mas ele ignorou a princesa e continuou fazendo o vídeo chutando a bola. Aí um dia teve uma guerra porque um cara chamado Jesus Allen ofereceu ajuda para gravar os vídeos. E aí o mestre... E aí? Não. Não, aqui eu terminei. Aqui. A história chegou ao fim. Eu tenho que clicar. O que eu tenho que fazer? O bicho tá correndo. Isso aqui é uma porra, velho. Ó, ele vai caçar madeira. Eles têm que começar, tipo, pique a Joy Fampares o inicinho, né? Tem que coletar madeira. Ele não tá pegando nada, ele não tá pegando nada. Você mandou ele pegar? Eu tô mandando, pega aqui, ô filha da puta, ô desgraçado. Calma. Eu não pago seu salário pra você ficar assim, não, seu merda. Calma, cara, calma, mano. Ó, tu é um péssimo príncipe, mano. Não, príncipe é meu peru, mano. E me escuta aqui, ô filha da puta. Não tá selecionando esse merda, mano. Ó, calma, cara. Primeiro, ó, constrói o básico. Eu vou construir, eu preciso de madeira. Eu vou socar madeira da minha onde? Não cabe tronco não, caralho. Você precisa coletar madeira. Aí, ó. Tá construir, vendo? E agora? Não, você precisa de uma rua primeiro, né? Rua, eu não tenho nem casa, eu tô dormindo na rua, na grama. Aí, ó, você construiu uma casa, só que não tem rua, então não tem não como tem eles casa, entrar na ela casa. Ela tá construída, ela tá clarinha. Porque você precisa de madeira. Irmão, não tá dando pra selecionar o bicho e fazer ele pegar madeira, ó. Aqui, ó, não tá dando. É o meu... Ó, vai ali do lado da marretinha, tem uma lista de tarefas ali, ó. Isso. Aí, manda esses por aí, ó. O que você quer que esses camponês façam? Eu quero que eles vá tomar no cu, que eles morram. É isso que eu quero. Isso, cara. Calma, vai, cara. Vai se fuder todo mundo aqui. Tá todo mundo com fome, desempregado. Calma, Xilocaíno. Ô, Xilocaíno, eu não consigo fazer ele andar. Será que é com W? Não é. Não tem, não é. Não... É que você não tá entendendo o que eu quero dizer. Era pra dar pra selecionar ele e fazer esse merda andar. Mas ele não tá querendo andar, ó. Selecione lá. Não tem lá, não tem... Você sabe ler, Gabi? Mano, fala. Então, leia, mano. Eu vou deixar você ler, mano. Não é possível que eu, com menos 4 de QI, já entendi e você não consegue. Eu tenho que selecionar o boné. Aí, ó. Não. Não tá indo, ó. Não tá selecionando, mano. Não tá, ele é burro, velho. Olha lá, ele não tá indo, velho. Você é louco. Primeiro minuto do cara no jogo... Não consegue. Mano, como que faz ele caçar madeira? Eu não vou falar, viado. Não, me você recuso. Não sabe é muito... também. Você não eu sabe. Eu sei. Você não sei. Sabe, filho da puta. Você não sabe. Eu sei, pior que eu sei. Agora eu quero ver até onde vai a sua fé. Pra que eu pulei o tutorial, velho? Olha lá, mano. Ele não tá indo. Ó. Mano, clica ele... na carrocinha, clica na carrocinha. A carroça é a casa, é o centro da vila. Era pra eu dar pra clicar nele, botar direito e fazer ele lá, ó. Assim, só que não tá indo, mano. Não tá indo. Era pra ser assim. O cara falou. Calma, Estrela Beto. Mano, nossa, mano, eu tô com 5 imbecis aqui, 5 cerebelo aqui, calabreso, mano. Ó, camponês, você tá com a Mel Davi aí. Mel Davi. Eu tô com o filho da puta que eu tô, velho. Não cara, já vai ficar não. De noite. E os caras simplesmente não começaram a fazer nada. Não tem botão pra clicar! Não tem! Ele é doente, cara! Aqui meu carinha não quer! É possível não, Blazo. Blazo. Blazo é foda. Meu irmão, não dá. Olha, faz o seguinte. Eu me recuso a falar porque é muito fácil, mano. É só você usar o QI, mano. Eu não posso ser tão burro. Eu já selecionei, já cliquei esquerdo, direito. Cara, lê! Lê! Lê o quê? Não tem nada pra ler.
Li! Onde que olha as ferramentas do jogo, explora as ferramentas do jogo, apita apertar aí pro lado. Menu de visão geral, não dá pra botar classe pra lugar pra ele trabalhar aqui, infelizmente, ó, não tem como. Tá vendo? E agora, ó, dá uma explorada no mapa, dá uma explorada. Deixa eu ver se você sabe explorar um pouquinho. Não tem explorar, eu tô... Olha lá em cima, perto das pedras lá em cima, na sua área. É ruína, é pra achar, mas eu não consigo andar com ele. Eu não vou falar, mano. Não, não é possível, cara. Tu é o pior tutor de jogo, mano. Você me fez gastar R$50 pro jogo que tá quebrado. Que tá quebrado, cara? Você que é burrão. E o pior é que eu tô descontando tudo que você fez comigo no Minecraft, mano. Agora você sabe como eu me sinto, né? Beleza. Mano, não até dá hoje pra eu não fazer nada, velho. Eles não precisam de madeira, não. Eles são autossuficientes. Não. Um homem já dizia... Já, se você sabia que se não fosse a madeira, não existiria Brasil? Sabia? Porque o Brasil, ele foi inspirado... Brasil, né? Isso, no pau-Brasil. Aprendi isso na sexta, oitava série, mais ou menos. Se não fosse o pau-Brasil, a gente não estaria aqui no Brasil. Tá, e agora? O que eu faço pros meus bichinhos pegar madeira aqui, mano? Tem que pegar o WhatsApp. É, porque eles não querem, mano. Você não fez uma madeireira ainda? Aqui a madeireira aqui é o filho do capeta. Ah, então você precisa construir um caminho pra eles ir lá, mano. Você não começou, porque daqui a pouco... Não, já peguei a visão aqui. É, e tem que... Isso. Agora ele vai socar madeira até entupir, mano. Isso, tem que fazer madeira. Esse aqui são os operários de construção. Então se eu não quero de construção, eu vou botar um aqui. Não, do poço não precisa. Eu boto mais um aqui. Isso. E agora o que eu precisar construir... Ó, lê o que cada coisa faz, mano. É importante ler, sabia? Depois você pega coisa aí, às vezes pega atributo que você não sabe. Isso. Cara, mas que vila feia, mano. Mano, rapaziada, eu me recuso a ver essa vila do Gabi, velho. Que negócio feio, velho. O bagulho todo jogado de lado. Parece que, sabe? Foda-se, só construiu. Calma, você não tá vendo o potencial que tem aqui nessa vila. Entendeu? Mano, isso aí, se isso aí fosse um espermatozoide, isso aí seria eu, pô. Feio pra caralho. Tá muito feio isso. Olha aí, só, cara. Você não dá. Você não tá vendo potencial aqui, entendeu? Cara... Você não tá vendo potencial. Você tem que entender que eu já tenho moradores aqui, administrar lá. Ó, vai ser o lado do lenhador, da lenhadora. Tá ligado? Ó, já tem galinha aqui, ó. A tua prima aqui, ó. Olha lá. Já tá cheio de coisa. Já tá por... Vai, seu otário, minha prima te assiste, tá? Vai, o dia que ela chegar pessoalmente, eu vou falar aí, ó. Lembra da piada lá? Fala agora na frente dela, vai, seu bobão. Ninguém precisa saber disso. Ninguém precisa de padrão, cada um com sua beleza natural. A maquiagem é pra quem quiser. Ué, mas isso não é coisa de mulher? É. Mano, eu tô vendo um ótimo potencial aqui, velho. Ó. Pega a visão. Constrói, ó, você, esse jogo ele é bem realista, olha, então tipo olha assim... Olha aqui quanta coisa eu tenho, ó. Beterraba, cenoura, alface... Esses camponês que tá trabalhando pra você de graça, ele não tá trabalhando de graça, ele precisa de casa. E você só construiu uma casa até agora. Três casas, cara, aqui, ó. E você tem quantos camponês? Ué. Você, caralho, quando você transa via Wi-Fi? Que isso, Gabi? Você não. Mora sozinho na sua casa? Não tô entendendo. Não. Então pronto, não. Tá explicado. Mas dá uma vida de luxo pra eles, pô. Nossa. Dá uma casa pra cada um. Eu quero que eles vá se fuder, que a vida de que luxo isso? Vai estudar, pô. Passa no Enem, que... caralho. Caralho, mas passar no Enem na época feudal, irmão. Não tinha nem Enem ainda. Só tinha neném, só. Aí, Enem, ó, ainda não. Mais dois animais aqui vai trabalhar pra mim aqui, mano. Graças a Deus aqui. Ganhei mais... Cadê os dois caras? Caramba, velho. Olha como é que esse cara trata o público dele, velho. Tá parecendo Saquarema. Tá foda mesmo. Não tem mais o que fazer aqui. Tem, tá uma ali, ó, tá vendo, ó, bastante coisa ainda, ó. Você viu que você tá acabando sua madeira, você não tem bagulho de ferro ainda. Mas o de ferro não dá pra fazer, ó, tá bloqueado aqui, ó. Você, ó, você construiu já uma prefeitura já? Esse cara tá onde, mano? Tá na Disney, velho. Não liberou pra você a prefeitura ainda, não? Muito prefeitura, tempo aqui. Prefeitura, mano, você assistiu um clipe de quem jogando isso aqui, mano? Que clipe? Calma, cara. Olha lá, o cara pegando beterraba. Mano, tá todo mundo dormindo, é cara, isso? Cara, foi um galo tocou aí no jogo ou foi aqui em casa? Foi aí em casa, na sua casa. Caô, tem um galo aqui, mano. Tem um galo aí, vai lá ver. Chat. Caralho, velho, você é horrível jogando, velho. Que coisa horrorosa. Aí, ó.
Fala, cara, eu nunca pensei que eu ia ver. Ó, liberou mais dois camponeses. Pode vir. Olê! Filha da puta ali! Já liberou mais coisa pra mim, ó. Aqui, ó. Meu Deus, ó. Cara, que agonia, mano. O cara não lê, mano. Você é dono de cidade? Não é. Então fica quieto. Aqui. Pega a visão do homem aqui, ó. Ué. E assim nasceu Sete Lagoas, rapaziada. Pô, minha cidade só pode ter feito assim, velho. Não é possível, mano. Cidade tem mais buraco do que pessoa, cara. Inclusive, nós temos que pegar o prefeito de porrada, velho. Não é possível. Não. O que é o prefeito, mano? Você sabe quem é? Ah, hoje em dia eu não sei quem era, não. Mas antes era um cara lá, mano. Ele dava telha pra mim, na minha casa direto pra nós votar nele, mano. Pior que nem é mesmo. Dava telha pra vocês, mano? É, mano. Dava uma telha. Hoje ele não dá mais telha, não, né? Não, hoje não. Hoje em dia... Parou de dar telha. Ó, o Lucas. Tem uma rapaziadinha trabalhando aí na sua horta, mano. Tem. Cadê? Eu acho que o povo tá tudo de férias aqui, mano. Já construiu uma padariazinha já? Padaria, mano? Padaria? É, ué. Tá sim, de sacanagem, pô. Mano. Cara, a padaria foi o primeiro bagulho da humanidade de comida, pô. Sempre existiu trigueiro, padeiro na história da humanidade. Trigueiro? O trigo foi o primeiro alimento do nosso mundo, pô. E é trigueiro, o cara que trabalha com trigo é trigueiro. É, ué. É isso? O cara que trabalha com... Sim, cara. Ou é trigueiro ou é... Ah. Não, é trigueiro mesmo. O cara faz tudo com... Mano, o pão, o trigo, ele faz tudo. Ah. Pão, bolo, camisinha. Faz o quê? Camisinha? Faz, pô. Sabia, não? Você faz camisinha com... Tá de sacanagem, né? Não, cara. Pesquisa aí. Camisinha se faz com trigo. Looks cold out there. Oh, look. My wand has shrunk. Tô falando, pô. Não é possível. Mano, por que você acha que o nome da tigresa VIP é tigresa VIP? Era trigueza. Mas aí... 5 meses por aqui, muito estamos bom, junto, Gabi Peixe Tubas 2. Mano, você tá assistindo que vídeo de piadas aí, mano? Só pra eu saber mesmo. Pra eu nunca chegar perto. São conexões. Jesus Cristo, pai. Não pode colocar em área em frente ao Cafofo. Caralho, chamou de Cafofo, a cidade dele é foda. Cafofo. Ah, já pô, vou demolir é foda. Já, mano. Tá me trolando aqui, mano. Aqui, ó. É mesmo, mano. O cara falou ali, é real, mano. Você precisa de mais moradia. Tô fazendo você já, aqui, pai. Já bateu o limite de 15, cabeça ali, ó. E o povo não tem pra onde morar. Não, pai, tem pra onde... fazer o quê? A vila tá ficando pica, pô. Tá ficando da hora. Tá ficando pior moral. Que você tá conseguindo ganhar uma graninha ainda, cara. Mesmo fazendo nada. Tá com 600? É peixe, pô, tá maluco, pô, respeita, ó. E tá ficando bonito, tá? Tá ficando bonito. Com certeza, mano. Eu pra me começar a fazer a minha vila, eu pensei umas meia hora antes, só planejando. Pô, aqui vai ser isso aqui vai ser isso aqui. Isso aqui eu vou trabalhar com isso aqui. Chega o Gabi. Só coloca. Foda-se. A vila é feita de... Ó, e esse aqui vai morar bem, tá? Esse aqui vai ter um terrenão ainda. Pega a visão do homem do terrenão. Cara, é louco. O homem do terrenão, mano. Ah lá, meu pau na sua mão. Mano, fica vendo. Vai a massa aqui. Tá bonito demais. Tá bonito demais. Fala que não tá. Tá começando a ficar bom, mas sua madeira tá acabando e você não tá fazendo madeira. Não, tá pegando. Tá pegando a madeira aqui. Não, ó. Não tá fazendo madeira, não. Ué, ó, tá aqui, ó. Exploração de madeira aqui, ó. Não tá fazendo madeira. Agora eu vou fazer o seguinte, já vou dar aquela removida aqui, ó, pá, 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 aqui eu removo, aí pega a visão como é que o pai é inteligente, aqui o pai já vai, ó, pum, ué, não deu pra funcionar, aqui eu já peguei aqui. Oh, não dá pra você começar a expandir sua área aí, não? Vê se dá pra expandir. Porque você já tá com quase 20 pessoas na vila e não conseguiu expandir, acho que não, ainda não. Calma que agora que o bagulho vai acontecer.
Ó, três trabalhadores na fazenda. Agora o pau vai quebrar, tá ligado? Uhum. Ó, fica vendo o pau quebrar aqui. Tá. Ó. Vendo o pau quebrar. Quero ver o pau, mano. Não, não. Você tá vendo aqui, ó. Entendam o que eu tô fazendo aqui, ó. Vai começar. Tô entendendo nada, mas beleza. Não, é porque meu boneco, sei lá, ele bateu um delay mental aqui que ele não quer construir mais, mano. Ele era pra estar tá construindo aqui, ó. Ele tá levando. Claro, mano! Ô, você é um péssimo prefeito, viado. Você não dá comida pros caras e quer que os caras trabalhem. Não, ele tá pegando a fundação. Ó, ó, já tô botando todo mundo pra trampar já, ó. Ó, tudo acontecendo agora, ó. A galera saindo de casa, deixando de ser miserável. Aí, agora tá fazendo valer, pô. Sociedade maneira, legal. Aí, ó. Agora legal. Sim, por que a moça ali não tá trazendo? O que esse cara tá fazendo aqui, velho? Ele tá trazendo madeira pra lá e pra cá e não faz o que tem que fazer. Quem? O carinha? Ah, construiu, pô, agora. Aqui, ó. Aí, ó. Fala do homem aí, ó. Fala do homem.